vai dizer? Já? Oh, como ele me quer calar? Ah, babu, tu pode ser gutíssimo, Olga, popa! Oh, como não é? Já? Se o gopete, popa! Lambda, tá? Lambda! Sai, guita! Capitão, babu! Olha, não está a tocar o pessoal com a ducana no gula e as barras eram reputa! Diga! Não era uma mala que dei! Dopa, não é? Oco! Piasco! Ei, piasco! Mengar, tá bom! Lambda, gang! Piasem, não! Piasco, diamulo? Segarra o mana, mamanga? Piasco, piasa! Oh, piasco! Ah, piasco, pias, pias, anda lá no gang! Gang! Pias, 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 pias! Oh, dado! Segarra uma colanga e caso? Nito malgubora dupa! Lulu na magom do mim, panto gang! Pias, pias, pias! Tanya tak cuy, tanya lang tatiga pekaran gila, nuk kamu gimana ni? Hey, nuk kamu bilang mana engo? Nuk kamu gimana apa? Mana kami kapa ya, saya siapa gimana na? Barbara Margot Ramdam, anu semua ni. Hey, ropan nama, engo sak kamu ramu gilir kanon? Aram pun luku pasi luku yak dai, aku mai mai aku, lubi luka. Kami tuh boleh kabo na, tuh cik kamana ropan nama la, tuh pika. Tanya lang tunggu tunggu kita karan dulu. Okom tu ngah, na okom apa nak rampe ngam dukuru ngah, ngom na dum dum dulu kip kata na, okolah duk dulu, nom ngom silang. Nom dempan ada, tuwika! Hei, na sakam takkan sukar do, nom silang ngomong. Nyok tu deh, okolah nyok tu deh, sanggita, na sanggita. Hei, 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 cokkir aja. Nom ngom ada anmang, cokkir aja. Hei, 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 cokkir aja, ngomong ngom silo. Hei, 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 silo, paiso, meranmang. Não está bem, são caras. Não querem mais ser os boteiros. Não está bem, não está bem. Não lula que mais, não. Se te pisarem mil botas, não moquei, vou moquei. Já. Manapa, não está. Não, aí eu moquei com. Babu, mi pancu toko. Mi pancu toko?